estou numa área de carreira já há alguns anos e desde então essa área vem acompanhando essas mudanças de cenário. Vem proporcionando então aos alunos vivências diversas para que eles realmente consigam desenvolver suas competências, habilidades, descobrir seus valores, repensar carreira, planejar carreira, enfim, uma interação maior com o mercado de trabalho. Nos primeiros períodos a gente faz um trabalho apenas de autoconhecimento, um trabalho de palestras que envolvam algum conhecimento de mercado de trabalho. No quinto período a gente já o coloca em contato com algumas empresas, encaminhando seus currículos para estágios, né? E nos últimos períodos a nossa preocupação é realmente com a sua efetivação, com o seu posicionamento no mercado. Acho que a faculdade de BEMEC tem um diferencial em relação às outras faculdades do Rio de Janeiro, exatamente pela infraestrutura, que é maravilhosa, não existe em nenhuma outra faculdade do Brasil. A gente tem tido um retorno bastante significativo do mercado em relação aos nossos alunos e a gente acredita que esse trabalho que a gente desenvolve desde os primeiros períodos, é um trabalho que a gente acredita ser fundamental para que ele comece a descobrir, comece a pensar em sua trajetória profissional. A faculdade BEMEC, ela proporciona para os alunos um ambiente prático de mercado de trabalho. Então, dentro da sala de aula, você pode viver, ter a experiência do mercado de trabalho junto com os professores. O engenheiro de produção, ele é um engenheiro que surgiu de uma necessidade do mercado de ter um profissional da área de engenharia que tivesse uma visão de negócios, ou seja, ele tinha que sair um pouco do quadrado da engenharia. Porém, ele agrega aquelas competências de negócios que hoje em dia as empresas estão precisando, principalmente as grandes empresas. E o IBMEC, muito sabiamente, viu que havia essa oportunidade e estava muito alinhado com os padrões de excelência que o BEMEC vem praticando em termos de ensino. Então trouxe o curso de Engenharia de Produção. Eu tenho uma empresa desde os 17 anos, uma agência de comunicação. E aí eu fiz desenho industrial e tal, e durante 8 anos eu larguei a faculdade, depois voltei, depois larguei, depois voltei. E aí eu me formei e aí depois eu falei, preciso mudar, porque a empresa vivia numa gangorra. Então vamos buscar uma pós para ter mais conteúdo. E aí no meio da pós a gente vai aprendendo certas coisas e aí eu fui, acabei mudando, criando um outro negócio a partir do IBMEC. E hoje a gente é o líder na América Latina de design gráfico. Com mais de 40 anos de história no Rio de Janeiro, com um corpo de professores em tempo integral, com pesquisadores de ponta nas mais diversas áreas do mundo dos negócios. O crescimento do IBMEC tem a ver com o crescimento do Rio de Janeiro, é uma aposta no crescimento na década de ouro do Rio de Janeiro, na formação de empreendedores, jovens, startups, mas também a formação de profissionais de ponta para as empresas que estão instalando aqui, empresas brasileiras que vão conquistar o mundo. O curso de propaganda e marketing, ele já entra no mercado com um diferencial enorme, porque é um curso fortemente orientado para o mercado. A gente está conversando muito com as agências, com as empresas, para montar um curso entregando o profissional que eles querem, preparado para trabalhar nas empresas, e muitas matérias de criação publicitária. A gente vai ter uma empresa júnior, que vai ser uma agência escola para os alunos. A gente vai ter vários laboratórios, mídia digital, de trade marketing, de gerenciamento de marcas. Ele vai ver na prática o que acontece nas empresas, no mercado, nas agências, com professores oriundos dessas empresas e dessas agências e vendo de cara, sentindo na pele tudo o que acontece no mercado de trabalho. Nós realmente vivemos um momento novo na economia brasileira e Rio de Janeiro, de certa maneira, é a vitrine do Brasil para o mundo, né? A gente tem muito orgulho de fazer parte desse processo.